Rapaz, deputado é bicho ocupado, né? O deputado que eu votei nele em 2018, vim encontrar ele hoje. Quando me viu, já vinha com o vidro do carro aberto. Sei! Isso é vergonha! Tu some, rapaz! Aí desceu, me abraçou, limpou uma lágrima assim no canto do olho e disse: você é mesmo que você é meu irmão, viu? Eu disse: não, tudo bem. Ele disse: como é que você some desse jeito, rapaz? Eu disse: não, deputado, eu moro no mesmo lugar, o senhor que nunca mais foi lá em casa. Ele disse: rapaz, trabalhando por este povo, levando a esta coletividade o trabalho de um homem do povo. Aí eu disse: mas e aí, como é que tá? Ele disse: rapaz, bom demais, graças a Deus. Bom demais te ver, moço. Você é vergonha demais, você some. Aí perguntou se o tio Catarina ainda tá fazendo tarrafa. Perguntou de uma tia minha que tava com esquentamento. Perguntou de mamãe. Lembrou de uma dentadura que ele tinha prometido pra mamãe, a parte de cima e a parte de baixo. Só vou levar a dentadura da sua mãe. Não levei ainda porque teve essa pandemia e a gente enfrentou muitas dificuldades, mas eu vou levar a dentadura da sua mãe. Ele tinha prometido um curso para um cunhado meu de desembeçar pneu de patrola catrepilha na bicuda no Senai. Disse: não esqueci que eu prometi o curso a ele. Vou na sua casa, quero comer um frango, mas você, rapaz, eu tenho consideração demais por você, moço. E saí na água dos olhos assim, emocionado. Gente boa demais. O problema é que é ocupado. Se o homem daquele tivesse tempo para lembrar da gente assim, menos uma vez por ano. Mas não tem tempo não, a vida dele é muito corrida. Só tem tempo de 4 em 4 anos pra conversar com a gente. É difícil.